menino. Calma, mãe, tudo sob controle. É Epaminondas, tu vai cair. Se cair do chão não passa. Mas se machuca e quebra o meu piso com essa cabeça de martelo Thor. A senhora sabe que se eu tenho um cabeção, eu puxei a senhora e é o papai, né? Cala a boca, menino. Também te amo. Se tu cair, eu vou lhe dar uma surra por cima. A senhora sabe com quem tá falando? Sei, com um menino presepeiro chamado Epaminondas Bala de Essiquim Noronha. Não, eu sou uma aranha. Minhas patas grudam na parede como se eu fosse um chiclete no asfalto quente. Aqui eu não caio não, rapaz. Eu fui treinado no circo de Beto Carreiro. Admire minha desenvoltura de lagartixa perambulante. Ai, nem doeu. Eu falei. Não doeu, não. Nem doeu. Machucou aonde? Ai, meu joelho. Vamos passar mertiolate.